Keep your horn and see if he does anything. Then I'm gonna ask passengers that the truck's unloading. And it just tipped. Lovely. Espaço no muro aí, ó. O espaço, no, o muro não dá espaço. Cuidado, rapaz. Você sabe o que tá fazendo, pô. Você sabe o que tá fazendo, pô. Vai. Olha a cagada. Olha a merda. Pelo amor de Deus, cara. Ixi, não tem a outra não. Cadê a outra? Não, não pode, não pode, não pode. Não, pô. Não pode. Para. Olha lá, ó. Aí, levanta aí. Aí, agora dá. É agora. Aí. Agora foi. Era só, tinha que puxar o outro lado lá, pô.4トンちゃうで俺20トンいくでみたいな。いやちょっと強烈なし見えへんやろな。え怖いで。怖いで。怖いで。原付あのバイクについて。ああ、アホや、行って。おって。うわ。いや、落ちる。やった。うわ。やった。やった。車落ちる。
nem cai mais, né? Bota pior! Só tá aí aceitado, Jair! Tô vendo na grade, me chama de saco. Vai falar aí, gente! Loucuro! Петр Василеп, Татинский УЗ.
kde otevřený, no, smůla.